Crazy Diamond 2. Crazy, I am crazy, you are crazy, we are crazy, ai ai. Dora! Ok, bora galera. Caralho, é só isso. Agora eu consigo, só de consegui. Ele conseguiu. Conseguiu. Ah, velho. Tchau. Eu sabia, mano, eu sabia que isso iria acontecer. Eu sabia. Eu tinha certeza, velho. É claro, o dano vai sim, se você parar de, né? Meu Deus. Caraca, eu sou muito gamer, né, cara? Tudo, não sei nem como eu não tô mandando. Eu quero que você me. Não! Toma! Que foi que me matou? Ah, o bicho, né? Você ficou vacilando aí. Seu vacilão. Foi meu? Nossa, eu tô vendo bem de perto. Aê. Ah, esse. Cadê vocês? Eu tô no buraco. Mano, eu me salvei de um bicho e morri por queda. É, eu vi você. Esse bicho. Ah, tá. Não! Vou morrer. Ainda bem que eu saio, eu sabia que isso ia acontecer. GR. Eu vou ativar aqui embaixo, vocês aguentam suas merdas aí em cima. Tá bom. Eu passei por um laser? Você botou a árvore, genial, Kevin, genial. Também, né? Mas eu vou dessa vez, vou deixar. Mentira, eu deixei. O que que tu fez? Crime. Calma aí. Eu tinha uma ideia. Nossa. Prendi o Arthur, prendi o Arthur. Vagabundo. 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 Eu matei ele com minha. Eu vou ativar aqui. Se der. Eu ativei. Let's go! Let's go! Ah, que caraca! Ainda bem que eu saí. Nossa, esse cara é muito ruim, né, meme? Do I need to repeat myself, bro? Aê! Que porra! Como? Não! Eu matei ele, só que eu morri.
Vou fazer isso no Barney. Voltei. É só seguir reto. Ah, tem que segurar. Tá, não consegui não. Nossa. Não! Nossa. Não! Ah, vai se ferrar. Nossa, eu... Ah... Me salvei. Eu não irei cometer mais esse erro, porque esse erro foi errado. Eu morri! Não! Foi um head crab. Ah, tá. Ok. Nossa, ele vai ser... Oxi! Como que eu morri? Tem mais um aí em cima. É, tá aqui comigo. É, pelo visto tava contigo mesmo. Da Wardo. Nossa, cara. Zawardo. Matei. Ah. No dia 17 de janeiro. Aí. Ah, não, cara. Aí, let's go. Cadê minha teia do Homem-Aranha? Ah, vai se ferrar, tem que digitar de novo. Que merda. Aquilo só foi pra você, né? Mas como você vai usar, que eu sei, peguei. Cadê? Não vou não, não vou não. Só tirar daqui. Quebrei com um soco do meu Zawardo. Cristal, caraca, eu me sinto muito em gamer. Agora vou descer de a novo. Porrada no Nihilo. Crazy Diamond! Nihilo, it's time for you to die! Onde eu tô? Tô dando dano nele. Eu vou usar o Barnard de Grapper. Porque é justo. É do jogo. Entre aspas. Tô dando bastante dano. Ah! Vou pular, eu vou quebrar ele na porra. Aê, morreu! Matamos! Eu matei, né? Que eu desci a porrada, Também, seu gay! Eu meti a porrada também, seu maluco! Ele tá vivo! Cara. Ele não morreu! Ele tá vivo! Eu tô metendo a porrada nele! Porra não, tiro! Tentar jogar uma granada no crânio dele! Eu morri! Tô quebrando ele na porrada, tô quebrando! Ele não morre, não sei porquê. Granada, seu puto! Vamos lá. Acho que só funciona na usada de normal, por isso que eu pego em casa. Mas tá de grado então, parado.
Fui. Matamos na pé de cravada. Depois de tanta porrada em pé de crava, ele desistiu e se entregou. Zero. Sim. Ah, que merda. Queria jogar mais.